Final de ano chegando e muita gente vai, ó, pegar a estrada. Pois é, e se você vai fazer uma viagem mais longa, sozinho ou com a sua família, precisa tomar alguns cuidados para ter uma viagem mais tranquila e até para evitar acidentes também. O primeiro cuidado a se tomar é esse aí, ó, com o carro. E para saber direitinho quais as precauções, a gente veio conversar com o Cleomar. É o famoso Mike, né? E ele deixou claro quais os principais cuidados antes de pegar a estrada. Os principais pontos chave que você tem que ver no seu carro é suspensão, direção e freio. Você não pode deixar de pegar a estrada com seus ocupantes, com seus familiares e sair sem revisar esses itens. São fundamentais verificá-lo tudo isso no seu carro. Você tem que procurar uma concessionária ou uma oficina de confiança sua, uma autocenter de confiança sua, e levar e fazer essa verificação. Ah, e quando estiver na estrada, tem uma dica importante também em casos de imprevistos, não é, Mike? Você está dirigindo, está aqui com sua família, acendeu uma luz amarela, até que uma luz amarela já diz atenção. Você dá uma parada, verifica. Mas se acendeu uma luz vermelha, você faz acostamento e desliga o carro na hora. Não force, porque as luzes vermelhas são as luzes que é de emergência. Ela para na hora, você pode parar e verificar, porque você pode ter um problema grave no seu motor, na sua máquina. Bom, os cuidados com o carro você já sabe, né? Mas e os cuidados com você? Para saber dessa parte, a gente foi conversar com o Emanuel, que é coordenador do setor de educação para o trânsito do Departamento Municipal de Trânsito e Transporte Urbano. O recado dele, para quem vai viajar, é direto. Que transite com segurança, respeitando a sinalização e os limites de velocidade e evite principalmente não consumir bebida alcoólica, tá? E não andar acima do limite de velocidade da via. Emanuel lembrou que é necessário ter cuidados com os outros ocupantes do veículo, principalmente as crianças, mas isso não é tudo. É preciso cuidar da saúde também, sobretudo antes das viagens de longa duração. A gente recomenda que a pessoa tenha uma boa noite de sono, que evite dirigir por longos períodos, né, que faça uma pausa para ter um descanso, que realmente ele possa estar transitando ali de maneira que ele consiga ter todos os cuidados imprescindíveis ao trânsito. Feito isso, basta só pegar a estrada e curtir a viagem.